as pedras lunares acabam. Jove seu mano. Sempre existe uma outra. Mitério ataca. Bem-vindo a Howling. Nade contra a maré. Minha missão me chama. As pessoas de seu ar. Tropas liberadas. Eu verei meu lar novamente.
Eu protejo este lugar temendo a volta dos observadores. Você eliminou um inimigo. Quantas mares?
O inibidor inimigo ressurgirá. Auxílio no abatimento de coisas garantidas.
Sua equipe destruiu o corpo. Destruiu o mundo de tudo. Malhado foi.